A mãe da Maria tá vindo buscar ela. Ó, tá passando ali na ponte. Na ponte, ela não. Na terra, querendo cair. Arrumei o quarto das crianças aqui agora. Ó, tudo limpinho, cheirosinho. Vou entregar agora a Maria pra mãe dela. Ó, tudo clean. E vou prosseguir na limpeza da casa. Ai, fui lá embaixo, despachei Maria, ó. Já tá indo de novo pra mãe dela. Ali a terra tá solta, solta, solta. Aí, ó, agora como que está pra cá? Vou pôr o ventilador aqui, aqui fica o quarto dos meninos, as bolsas dele. E agora eu vou tirar as coisas aqui da sala. Vou tirar essa capa de sofá e tudo e vou jogar uma água aqui na sala pra deixar tudo mais fresquinho, sabe? Refrescar o clima. Vou começar a limpar aqui, gente, antes que fique muito tarde e tá um calor... Vocês não têm noção o quanto tá quente aqui no Pará. Por isso que eu tô optando em deixar pra mim ir pra minha casa à tarde, que é um horário melhor, não é tão sufocante. De manhã foi muito corrido pra mim hoje. Aí, não é mais as coisas pra lavar. Optei por limpar ela agora, essa bolsinha quatro. E ela já amanhece limpa. Se eu limpar essa casa de manhã, amanhã, minhas queridas, quando for de manhã, que eu tenho outro compromisso a fazer, a casa já tá suja. Porque as crianças sujam. Então, eu já tô limpando agora. Depois do cafezinho da tarde que eu já dei com as crianças. Eles já merendaram. Então, não tem um porquê, muitos motivos pra essa casa permanecer sujar tanto de agora pra tarde, né? Até porque, se eles começarem a sujar, eu dou-lhe logo uns gritos neles aqui, que aí eles vão manter a casa limpa pra mim amanhã. Dou uns gritos e põe eles pra limpar também, que aqui funciona bacana, se der uns gritos com eles pra limpar. Eu já falo logo que a gente não tem empregada, que eu não sou empregada deles, né? Óbvio que eu não sou. Essa parte dá uns gritinhos e dizer que você tem uma mãe, não é uma empregada.
você, né, mãe? Olha, limpei aqui, joguei uma água, sabão em pó, esfreguei. Tá bem limpinho também. Foi entrar o final de semana limpinho. Depois que eu arrumar tudo, eu vou lavar essa escada. Mas aí depois que eu trago, em vez de eu ficar baldeando água pra cá, eu puxo a mangueira lá de fora e trago aqui, porque tá precisando lavar. Mas minhas cachorrinhas amam ficar aqui nessa escada. Direto. Maggie e Bella amam, elas até dormem sempre aqui nessa escada. A Bella desde sempre. Ela ama deitar nessa escada aqui. Eu não sei o porquê, mas ela gosta. Ela não tá agora porque o sol tá quente ali. Mas ao contrário, amanhã ela passa a manhã todinha praticamente só nessa escada aqui. Aí eu vou dar uma lavada, esfregar, deixar bem limpinha. Agora eu vou prosseguir. Eu joguei até a capa do sofá ali, ó. Que eu tô indo de cômodo por cômodo. Aqui já foi concluído. E as minhas crianças foram... O Miguel foi tomar um banho agora pra poder eles ficar aqui de boa assistindo. Deixar eles assistindo a televisão. Eu vou continuar a gravação ali. O Miguel tá... Só de cueca, não vou mostrar muito ele. Mas ele tá aqui, ó, já fazendo a baguncinha dele, que ele vai desenhar. Larissa tá deitada aqui, que ela tá ruinzinha, gripada, ruim da garganta. E, ó, quem que eu falei ali, ó, quem já tá ali deitado também, ó. Minha escada tá toda suja, nem vou lavar agora, que os bonitos tão deitados, ó. Maggie e Bella, deitada na escada. You know it still hurts a little bit. But not that much. 'Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's alright. I'm starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer. Gente, terminei aqui. Põe a toalha, limpei tudo aqui. É a cozinha. Joguei água, na verdade, né? Ai, cansei. Tá tudo limpinho, troquei a garrafa ali, a plantinha ali. Aí, ó, eu ainda vou limpar o fogão. Não limpei o fogão, não, as panelas eu vou limpar esse fogão depois da janta pra ele dormir. Amanhã amanhecer limpinho já também. Ó, as galinhas cantando. O Marquinhos tá mexendo com o gado. Vai beber o remédio? Pra tua boca? Passei cera aqui, gente, e o chão tá liso. E o Miguel já começou a cair. Mãe, eu ganhei assim, ó. É, tá liso. Eu passei cera, fica liso. Por isso que eu não passo cera. Porque o Miguel mesmo... Para, Miguel, de graça. Derrubar a casa. Gente, fica muito liso. Vocês não tem noção do quanto fica liso. Essas manchas aqui, ó, é sem tinta no chão. Na verdade, saiu a tinta quase toda já. I've been putting on my fake smile, even though I'm wasting time. I don't wanna be trapped in a box, trying to be like the rest, but I'm not. I just wanna go my own way, gonna let the past burn down. 'Cause honestly, don't wanna be stuck in boring conversations with you. With you, I'm gonna leave it all behind, find myself, I'm gonna start over new. Gente, concluí. Acende a luz aí, Gal. Ó,
Já limpei aqui. Meu celular tá todo meio descarregado. Vou ter que correr pro carregador. Mas, ó, limpei o chão da área, coloquei uns tapetinhos limpos. Ali tem uma faca e a coisa que eu vou cascar uma laranja pro Miguel e pra Larissa. Mas, ó, tudo limpinho. Só tem essa louça já guardar logo já também. E toda a roupa suja eu drobei aqui no cesto que eu vou lavando, né? Organizando elas, tá tudo aqui, ó. Depois que lavar elas, tapete. E vou estender roupa aqui no varal também, que tá bem aqui, ó. Coloquei na cadeira porque eu desocupei a máquina e eu queria logo lavar a louça e limpar isso aqui antes que anoitecesse. E agora eu vou só cascar uma laranjinha pra esse... pros dois Zé Bonitinho aqui. O Zé Bonitinho e a Zé Bonitinha. Ah, gente. Foi meu celular pra carregar só um pouquinho, ó. Acabamos de ganhar uma melancia. Ela pocou no meio. O seu menino tava trazendo. Na verdade, ela nem tava 100% madura, estourou ele lá na roça, ele disse. Ele trouxe pra gente, né? Já que minha melancia tava chupando laranja. E agora vamos pra melancia. Deixa eu até ver se tá doce. E sabe o que é engraçado? Pera aí. Minha mão tá limpa. O Miguel hoje falou bem assim, mãe, cheiro de melancia na bacia. Eu falei que não tinha melancia aqui. Ele perguntou se eu tinha chupado melancia. Eu disse que não. Aí ele falou que queria chupar melancia. Falei que ia comprar melancia. Do nada, aparece melancia aqui em casa hoje. Eu vou cortar pra vocês. O Marcos já chegou da roça, já vai ao jantar aqui. Ó, um arrozinho com feijão e carne. Não tem água aí, Bessa. Um caldinho. E tem que ser do filtro. Aí, ele vai jantar. Eu não vou jantar, eu chupei melancia. Tem só um restinho na latinha de manteiga aí, amor. Cadê o copo, já? Todo mundo aqui já comeu. Ó aqui o copo aqui, ó. Bebê em xícara, não. E depois você arruma a toalha da minha mesa, viu? Eu? Repita comigo. Minha mãe... Minha mãe... Não é minha empregada. Não é minha empregada. Isso. Agora pratica. Tá bom? Pouco roupa no meu quarto. Pouco. Mas eu vou pôr tudo na beliche, na parte de cima dos meninos, onde eles não tomam, não, onde eles não usam. E finalizar. Aí eu vou tomar um banho. Que eu limpei meu quarto ontem, não vou limpar ele agora não, até de noite. Aí amanhã eu passo um pano no meu quarto e já lavo o banheiro, que eu não lavei e nem vou lavar mais agora. Eu vou lavar amanhã, tá bom? Vou levar essa roupa aqui, ó, tudo pra lá. Ó, tô com as roupas aqui em cima da cama. É pouca também, né? E nem arrumei minha cama aqui. Vou organizar esse spot aqui, que como tá tendo promoção da Black Friday, eu tô trabalhando, gente. Que misericórdia, mas graças a Deus. Ó, esses produtos aqui, que é um kit de máscara e shampoo de 1 litro e o outro de 1 quilo. Ele está no mesmo valor desse daqui, que é de 0,5 quilo, fora da Black Friday. Vocês acreditam? Tá muito barato. Dura mais de 6 meses com um kit desse daqui, ó. De certeza. O meu dura mais ainda por causa que eu tenho outros cremes, né? Mas pra quem não tem, dura. Minha mãe, minhas irmãs, tudo usa. Muita gente usa. Fico muito feliz quando as pessoas acreditam na minha indicação aqui, né? E confia no meu trabalho. Gente, é muito bom. Não é só pra quem tem progressivo no cabelo. Qualquer cabelo, qualquer pessoa pode usar. Até quem tem cacheadas pode usar. Super vale a pena, viu? Tá disponível nesse mês de Black Friday. É, e é isso. Aí eu tava aqui porque eu tava tirando umas fotos de comparação de tamanho, ó. Tamanho de shampoo pro tamanho do condicionador. Ô, tamanho de shampoo pro tamanho do outro, ó. Bom dia. Gente, dia seguinte aqui, sábado. Agora eu tô comendo queijo, mas que eu trouxe. Meu marido que fez queijo. Tá uma delícia. Com café. Já não é cedo. Já é 8 e ela vai fumar, acho que às 9 horas. O Miguel tá na manga. Ele tomou café da manhã, viu, gente? Tá na... Eita, mão suja da gota serena. Você tá comendo manga ou barro? Tô cozinhando feijão e fervendo leite. Ó. 1 quilo de feijão eu coloquei pra cozinhar, porque amanhã e eu não preciso cozinhar feijão no domingo, vou guardar na geladeira. E a panela de leite enorme aqui, ó, coloquei num panelão pra dar mais tempo. Deixa eu apagar! Para! Boa! Boa, garoto! Essa panela aqui eu quase não uso, a bicha é toda manchada. Não reparem. Aí, tomando um cafezinho. A Alicinha tá moadinha. Por causa da garganta dela, só que ela me ajudou aqui, gente. Ela já varreu a casa, organizou as coisas, o quarto dela. Só não as roupas, mas ela tá moadinha, porque a garganta dela tá infeccionada. E você olha aqui pra mim, Miguel. Vai lá lavar a mão e a boca. Para de limpar na roupa. Como é que você limpa na roupa e fica sujo? Vai lavar a mão e a boca.
E nem trisca no meu armário na geladeira. Vai. Meu quarto eu arrumei. Guarrindo. Aí faltam os produtos que eu só peguei na viga ali e limpar os espelhos. Mas o restante tá tudo arrumadinho. E lá na área também, tudo arrumadinho. Agora eu tenho louça de manhã pra lavar, né? Porque eu penso sozinho que suja a louça. Misericórdia. Olha o tanto de louça. Lá o restante tá tudo organizado por aqui também. Bom dia de novo. Já outro dia, gente, não é mais o mesmo. Não gravei mais esse final de semana. A Larissa tava dando febre. Larissa tá com infecção de garganta. Hoje ela já tá melhor, ela foi pra escola hoje. Ela não tinha nem ido pra escola. E a Larissa, quando tá doente, a Larissa dá 10 mil vezes trabalho mais do que o Miguel. Vai de pessoa, né? Eu sei. Ela não roubou, ela herdou de mim. Porque quando eu tô gripada, quando eu tô doente, eu sou muito manhosa, reclamona, sei lá o que é. Mas, enfim. A Larissa puxou pra mim e o Miguel puxou pro pai dele. Porque ele não dá trabalho nenhum. Miguel tá queimando de febre, falar que ele tem que tomar banho, ele meio chorando, mas toma banho. Tudo assim é mais fácil. A Larissa, pra dar remédio, é uma lástima. A Larissa passa a noite gemendo, a noite chorando. É tipo isso, entendeu? Mas, enfim. Ela tá bem, veio pra escola. Ela não queria ainda ir pra escola, porque ela fica com vergonha, porque dá mau hálito, sabe? Por causa da infecção de garganta. Que susto, galinha. Por mais que escova o dentinho tudo bacaninha, ainda tem um leve hálito por causa da gargantinha inflamada. Ela não queria ir, mas eu falei que ela ia. Ai, a tropa vindo bonita. Ah, minha câmera é suja. Eles tudo vindo ali, ó, correndo, a coisa mais linda. Mas enfim, gente, é isso. Tão bem, graças a Deus. Ah, novidades. A ponte foi feita, viu? Acho que só tá faltando aquele deslizante, assim, que é aquelas duas lixas de taubinha do lado da ponte. Mas foi feito, concluído com sucesso, graças a Deus. Eu não passei lá que eu não levei as crianças pra escola. É o Markel que levou. E eu também menstruei e eu tô parecendo adolescente, viu? Cada vez que eu menstruo os primeiros dias eu fico horrivelmente ruim. Não sei por quê, mas eu tô ficando muito ruim. Mas é isso. Ei, para de brigar. Ó, gente, meu terreiro, a bicicleta dali. Meu terreiro tá até limpo, assim, na medida possível. Ontem o Markel rastelou. Ontem eu tava mais aqui pra dentro, ele acendeu fogo, fritou, fez uma gordura de porco. Ele ficou o domingo aqui com a gente, cuidando das mulheres aperrengadas dele. Gente, olha, o ar aqui tá tão ruim, assim. Olha como que tá de fumaça. Tá dando pra vocês perceber esses brancos, gente? Isso não é, tipo, neblina, não é nada, não. Isso é fumaça. Gente, pra todo lado tem fumaça. Eu queria entender o que que passa na cabeça de um ser humano que taca fogo em roça. Tipo, até uns dias, ontem, tava muito fumaça aqui. A gente sente, por mais que é ar, é ventilado e tal, tá fumaça, tá vendo? Isso tudo é fumaça. Os meus pais, os meus primos estão na luta pra tentar controlar, apagar o fogo, que já foi acionado o corpo de bombeiro, guardando, sei o que lá, tudinho. Não aqui, lá na outras terras, lá onde meu pai morava, na Surinim, que tá devastando o fogo pra chegar nas roças de cacau, na mata de todo mundo. Tá um caso muito sério. Ainda tem uns cristão ainda. Ui, eu caí da cadeira. Que vai me tacar fogo, gente. Pelo amor de Jesus Cristo. Eu queria entender real. Vou vir por aqui pra vocês verem como que tá. Pra todo lado, ó. Pra todo lado tem fumaça, ó. Isso tudo é fumaça, tá vendo? Tudo branco de fumaça. Tá um ar assim, sabe? Tá ruim. Eu tô querendo fazer uma piscininha, um bebedouro de água pras galinhas, sabe? Galinha, barra, cachorro, todos os animais, até os urubus. Porque eu não sei o que é que os urubus amam ficar por aqui por perto. Tipo aqui não tem nada, bicho morto, na carniça, não tem lixo, não tem nada que fede, nada. Mas tem os urubus que amam vir na hora do sol quente pra debaixo desse pé de manga e ficar bebendo água junto com as galinhas. Tenho até medo de dar doença alguma coisa. Eu fico colocando limão, que diz que limão é bom pra imunidade de galinha, né? Essas coisas. Mas enfim, até o urubu vem aqui beber água. Eu tô querendo fazer um bebedouro pra elas de cimento. Tipo uma piscininha, sabe? É, tipo que eu vou cavar um pouco o chão ali debaixo do pé de manga, que fazer debaixo do pé de manga. E tem um cimento ali debaixo que... pra fazer, entendeu? Aí eu fazer essa piscininha, que aí tem a mangueira de água todo dia, só já lavo o coxo todo dia, porque tem que lavar porque suja muito. Então aí lava a piscininha, fica algo fixo ali, bem bacaninha, entendeu? Aí eu tô querendo fazer isso. Só que o meu marido tem capacidade, ele foi hoje lá na rua, precisamos com as coisas minhas lá do correio. E ele disse que eu não vou dar conta de
traçar essa massa, porque é muito pesada. Agora eu tô aqui na dúvida se eu mexo com isso ou não, porque eu ainda tô menstruada e tô sentindo um pouco de cólica. Eu acho que é melhor escutar a voz da experiência e deixar isso quieto, né? Esperar a ajuda dele. Eu tô tão ansiosa pra fazer essa né, bebedura d'água dessas galinhas que vocês não têm noção. Tomar um café aqui pra eu começar a cuidar. Eu tô devendo pra vocês um vídeo respondendo perguntas. Eu vou fazer ainda. É porque eu tô esperando umas decisões aqui da minha vida. Algumas coisas pra ser decidida aqui, pra se resolver. Aí eu vou gravar um vídeo pra vocês, tá bom? Tenho novidades, tenho... Só que eu preciso, sabe? É, como que se fala? Não contar nada antes que seja realizado. Porque isso dá problema, experiência própria, né? Então, eu espero que vocês me acompanhem aqui e aguardem para os próximos vídeos. Creio que vai vir uns vídeos legais por na frente. Obrigada pela companhia de vocês. Eu sou muito grata por cada um que me acompanha aqui. Mesmo percebendo que faz tempo que eu perdi o foco, a rotina de estar postando no meu canal. Não é questão porque eu quero, é porque é questão psicológica mesmo. Eu passei por umas fases aí que me destabilizou total das coisas. Eu tô tentando voltar aos poucos, tô tentando... me aprumar, fazer minhas coisinhas direito, porque eu amo meu trabalho, eu amo a companhia de vocês, eu amo o que eu faço, eu amo, gente. Quando você ama o que você faz, nem se torna um trabalho, né? Porque eu nem consigo imaginar eu sempre gravando meus vídeos pra vocês. Pra muitos é besteira, perca de tempo ficar fazendo isso, mas eu gosto. Enfim, cada um de vocês que tá aí do outro lado, que assiste, que me acompanha, pausa pra tossir. Que tá aqui comigo, gente, isso é muito importante. Sem vocês, sem nosso público, não existe um canal que vai pra frente. Então, eu tenho consciência disso, que sem vocês, meu canal não vai pra frente, eu não sou nada. Então, sou muito grata de coração de cada um de vocês que nos acompanha, que torce pela nossa família, que vibra com cada conquista, que ajuda, que dá um conselho, que às vezes aponta um erro, um defeito que realmente tem razão. Que depende do jeito que você fala, parece ser agressivo, né? Mas do jeito que você chegar e falar, realmente faz sentido. Já teve vários comentários, várias coisas que apontaram aqui pra mim e eu realmente vi que era verdade, mudei, tentei mudar. E é assim, a gente vai evoluindo cada vez que passa, né? Mas é isso, obrigado demais, demais de coração. Beijo, até o próximo vídeo.